Salve rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite a todos aí, vamos nessa, começando mais um vídeo aí no canal, mais um rolezão top rapaziada. Hoje vai dar boa, mano. Hoje rolezão na série 4 aí no baú, né? Nossa, passou um bob muito louco ali. Geralmente nós pega mais rolê com caçambeiro, hoje no baúzão aí, dá uma esticada a mais aí. Nossa, vai ser top, mano. Ó o caminhão da firma do Cadu ali, ó. Trenzão louco. Vou atravessar lá pro outro lado, vamos ver, se ele estiver parado ainda lá, nós faz aquela cena. É isso aí, molecada. Nesse momento que eu tô gravando esse vídeo já tem um pra lançar já, né? Tá editado, bonitinho, tudo, só lançar no YouTube. Tem o do estagiário que nós foi pro litoral. Aí já vai ter esse aqui já, mano. Nossa, essa semana vai ser top pra molecada do YouTube aí, mano. 3 vídeos praticamente. E é isso aí, vamos nessa, mano. Bora pra cena. Aí, ó. O homem aí. 01 de Arujá. Vamos nessa, gurizada. Embarcar aqui no Série 4. Tá? Nossa. Ô, louco, cara. Saiu tarde aí, ó. Pegou trânsito, né? Ah. Quem disse que nós não dá um peão na quebrada também, de escaninha? Você tá doido? Agora sim estouramos na norte. Olha lá, ó. Esses caras é top. 01 de Arujá e o 01 de... Onde você mora mesmo? Guarulhos. É Guarulhos lá, né? É. Olha lá, os caras moram aqui, ó. Condomínio deles aí, ó. Casa deles é um pouco pra trás, é só sair já era. Aí você pega tudo à esquerda agora. Você acha que dá aqui? Dá, né? Só abrir. Hã? Vai ser dá mesmo. Ah, dá, pô. Fecha tudo o sinal aqui, é só... É, suave então. Armou então. É que tipo assim, baú, como eles só descarregam lá no atacadão, não tem porque eles vêm pra cá, tá ligado? Aí pra pegar a Dutra eles pegam lá pelo outro lado. Né, rapaziada, é 6 de Dutra o bagulho, mas estamos de Carvalho aí, ó. Carvalho Pinto. QTH do momento. Chave, hein, mano. Aí, gurizada. Chegamos aí. Tal do QTH do descarrego. Agora é só fazer umas fotinhas, né? É, tá ligado. Fotinha. Já que tá aí, sai também, né? Rapidinho pra descarregar aqui. Só arrumar lá. Voltar o baú pra trás. Marcha. Aí, ó. Quem vê close não vê corre. Sai uma foto, um vídeo top aí dá trabalho, né? É.
se virar nos 30. O motorista lá. Só esperando, deitadão, pá. Ô, vídeo boa. Né não? É, bonitão. Só aí, suavão, né? Aqui. Esperando. Enquanto isso, nós faz a cena lá. Cê é louco. Caminhão bullying da porra, né? Tirar até uma foto do Dodô tirando a foto dele. Dodozeiro, ó. Aí, ó. O Dodozeiro tá faceiro todo, tá? Uhum. Aí, suave. Tá porra. Ai, caraca, vamos nessa, rapaziada. Descarrego concluído. Agora é só marchar pra casa. Aí, gurizada, paramos aí no posto mais top aí, ó. Tal do 4R. Vamos lá filar uma boiazinha pra nós ir embora. Está doido. Vou pegar a coca agora, hein? Ô, com certeza. Pé de meia caiu, tamo podendo. É, meus manos, vamos nessa, hein? Acabamos de filar a boia ali, ó. Temos aquele ranguinho, né não? A motora aí. Agora Tá feliz, paga a ó. coca, hein? Tá paga. Tá pago. Agora só motivo de vazar pra casa. Rolê de sabadão tá pago, graças a Deus. Caranga tá aí, ó, de um jeito. Foi embora agora, cê é louco, meio até dá sono. Rapaziada, quase chegando em casa aí, finalizando mais um vídeo, hoje deu boa. Ah, com esses caras aqui, né, mano? Mas, rapaziada, se inscreve no canal dele aí, hein? Rolezão da hora hoje, hein, Celo? Tamo junto, mano. Tá boa, de sábado. Hoje foi top, né? Ah, com esses caras aqui não tem como, mano. É da hora. Positivo, rapaziada. Não sei quando que esse vídeo vai estar saindo, mas um dia ele sai, né? Não vai ficar aqui pra sempre. Provavelmente no final de semana que vem. Que hoje eu já vou estar soltando um vídeo, né? No momento que eu tô gravando isso aqui. Mas é isso aí, gurizada. Fique com Deus aí e com os anjos aí. Qualquer novidade, nós já faz aquela postagem aqui pra deixar vocês antenados. Os caras pediu pra fazer aquela postagem, né? Antes de sair os vídeos. Chega a molecada, já tá lá, fazendo aquela cena. É nóis, rapaziada. Tamo junto aí, viu? Com Deus. Vambora. Vou tirar o zoom da câmera aqui. Pegar a cena top dos caras saindo. Bem que acho que não vai pegar direito não, rapaziada. Mas tá bom. Não tem problema não. O importante é a cena chegar. O molecadinha já tá ali também, ó.
Caraca, você tá doido, mano. Nós fomos pra casa. Ah, tá. Ó o de chave aí, ó. Salve, rapaziada. Egípcio. O bagulho diretão, mano. Não, chave, né? Mas passou mais alguma coisa aí além do tubinho? Tubinho, só aí. Ah, então só. Armou vocês então, pelo menos. Vamos atravessar. Nossa, vai. Top, costela, hein? Vamos pegar a cena. É isso aí então, né, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, mano. Sempre tentando trazer aquele conteúdo top aí, aquele conteúdo chave, positivo. Valeu aí a todos os envolvidos, Mano Dodô e Mano Giovanni. E bora lá, né? Bora pra casa aí, ó. Meio trânsito aqui, mano. Não sei se vai dar muito boa a cena hoje. Vamos pra casa então, né? Dar um talentão no vídeo. Ver se ele sai um pouco mais cedo. Vai dar uma adiantada que esse vídeo... Nossa, esse vídeo ficou louco. Olha, ó. Os caninhos. Caraca, top. É isso aí, rapaziada. Com Deus e com os anjos aí. E falou. Até a próxima.